Vamos entrar aqui nas opções rapidinho, já que é a primeira vez que eu tô jogando isso aqui, né? Primeira vez não, eu joguei isso aqui na época do que eu tinha o Play 1, lá em 2001, 2002, caramba, faz muito tempo. Vamos deixar no nível normal, porque eu nem lembro direito como se joga. Eu me lembro que nesse jogo tem muitos combos, né? Mas, deixa eu ver, vibração, vamos desligar isso aqui, eu não sei nem se funciona no emulador, acho que nem funciona. Beleza. E vocês já viram aí a abertura, né? É, pra vocês que estão vendo youtubers hoje frescos, né, que ficam reclamando de Seiran Kagura, saibam que o que sofria esses ataques na época era esse jogo aqui, velho. Sendo que esse jogo aqui tá longe, longe de ser um Seiran Kagura, né, velho. Eu não sei se o volume vai ter ficado muito bom, mas eu fiz uns testes aqui, acho que consegui deixar um volume adequado para o som do jogo não ficar alto nem baixo demais. Beleza? Essa personagem que caiu como rival aí é que eu acho mais bonita do anime. É o anime, né? É o anime do Variable Gel. Apesar de eu nunca ter assistido. Eu lembro que eu vi esse Variable Gel no Super NES. Um cara que eu conhecia tinha. Não chegava a ser meu amigo, mas. Mas eu conversava com ele de vez em quando, já que. Assuntos em comum, né, cara? Você acaba conversando com a pessoa, mas. Eu até pedi pra ele vender esse cartucho pra mim na época, mas ele não quis. Ele não jogava mais. Mas ele não queria se desfazer. Eu entendo ele. Mas aí depois de um tempo eu acabei achando esse aqui de PlayStation 1, né? Já lá por 2001, 2002 mais ou menos. Lembro que meu PlayStation 1 não durou muito tempo não, cara. Ele estragou com menos de 2 anos. Então lá por 2003 mais ou menos meu PlayStation 1 já estragou. Eu levei na casa do meu vizinho. Jogamos, aí na volta, tava chovendo, a gente colocou o PlayStation 1 dentro de uma mochila. Corremos até lá em casa com a mochila debaixo da camiseta. Quando ligamos o PlayStation 1 na televisão, já não queria mais funcionar. Ele ligava, mas não identificava os jogos piratas. Não tem, aparecia uma tela vermelha dizendo que o jogo não era identificado corretamente. Não tem, é como se o chip que destravava o PlayStation 1 tivesse estragado, não tem? Aí praticamente deixamos o PlayStation 1 para lá. Aí lá por 2004 que meu irmão comprou um Play 2, então ficamos só no Super NES até lá, não tem? Aí, cara, em 2005, quando eu peguei meu primeiro computador, aí as coisas mudaram, né? Mas ainda assim, durante esse período com o Play 1, eu não me lembro como eu consegui esse jogo. Cara, os comandos desse jogo, eles são um pouquinho soltos, não tem? Vocês vão ver que eu vou pular bastante. Porque tem muito momento que eu tô tentando fazer um movimento normal aqui, pular pra trás e soltar um poder e o personagem pula. Mas os combos, assim, fazendo. Chute forte. Esse jogo funciona que nem o Tekken Fighters, tá? Soco rápido e mais lento, não tem? Soco fraco e soco forte. E chute fraco e chute forte. Mas os combos que você pode fazer, tipo com cancelamento, no Tekken Fighters você gastaria um pouquinho mais de barra, não tem? Para cancelar o combo normal e fazer um super, aqui você faz esse cancelamento sem gastar barra. O que é uma coisa bem legal. Aí, ó. Ó, eu cancelei o Shoryuken dela e fiz um super, que é o tipo de super antiaéreo. Então fica bem apelão o jogo. Cara, tá vendo? Você viu o slowdown que acabou de dar? Ah, eu podia ter feito especial dela, mas não deu.
Eu vou tentar fazer especial na próxima luta. Até que o jogo não tá difícil, cara. Se continuar nesse ritmo, esse gameplay não vai ser muito longo, não. Estamos fazendo a série de... deixa eu ver aqui, peraí. Ah, eu tinha tirado essa tela de informações uma vez. É só segurar L2. Aí a telinha de diálogo some. É, mas assim como na época que eu tinha o Play 1, né? Quando eu reencontrei esse jogo na internet, infelizmente o jogo tem em japonês também. Eu acho que... não sei se existe versão ocidental desse jogo. Realmente eu não sei. Cara, a personagem... a câmera vai muito pra trás, né? Pra as personagens ficarem mais distantes. Então... tá, tem o diagonal pra trás com o chute dela, né? É quase... seria o começo de um Hatsune Miku Kyaku, né? Esse jogo... Eu pulei pra trás pra dar uma distanciada e a personagem quase saiu da tela, velho. Mas isso é do jogo mesmo. Esse jogo, como vocês viram ali no menu, ele tem um modo história. E o modo história é cheio de fotozinhas, não tem nos diálogos. Isso aqui já é o segundo round? Não, né? Se for o segundo round, eu nem tava prestando atenção. Tá, agora apareceu o Vzinho ali. Beleza, eu tô com 3 barras. Dá pra gente fazer o super. Algumas personagens aqui, o super delas é só você fazer diagonal pra frente com um movimento de Hadouken com os dois socos, não tem? No caso da Asuka, não. Tem que ser 2 movimentos mesmo. Vamos fazer aqui o 2 poder completo, né? Esse aqui tem que ser 2 meia-lua completa com os 2 socos pra sair. E gastar 2 barras, porque esse aqui é o especial mais forte dela, né? Vamos lá. Ó. Ah, não. Isso aqui foi o fraquinho. Esse é o forte. Ela praticamente solta um Proton Cannon no inimigo. Esse jogo, infelizmente, eu não lembro se ele tinha esse problema no Play 1. Provavelmente não, né? O videogame não teria esse problema. Mas vocês vão perceber que em todos os rounds que eu tô jogando tem um momento em que a música do jogo começa a chiar, velho. E eu não vou tirar a música do jogo. Eu acho que até que dá pra você tirar a música, se você quiser. É, mas eu não vou tirar a música do jogo só porque dá um chiado durante uns 2 ou 3 segundos, né? Vamos deixar rodar normal. É, o que seria de um jogo de luta que só tem mulheres se não tivesse uma bombadona, né? Tem que ter garotas de todos os tipos aqui. Inclusive, nesse jogo tem uma menina que é uma cópia descarada da Sazami, cara. Do Tenshi Muyo. Mas eu não sei se a história desse jogo veio antes, né? Porque eu sei que esse jogo aqui tem... deve ter o próprio mangá, né? A Tenshi Muyo deve ser um mangá antigo. Eu ainda apostaria que Tenshi Muyo veio antes, mas tem uma menina aqui, cara, que tinha na versão do Super NES, né? Lembrando que esse jogo aqui é antigo, né? A gente não pode também menosprezar a idade desse jogo só porque eu tô jogando a versão de Play 1. É que a versão de Super Nintendo não tem os Supers, né, cara? Lá é só gameplay, tipo, pular, bater, soltar poderzinho. É tipo o jogo da Sailor Moon do Super Nintendo, cara, que, na minha opinião, são 2 jogos intragáveis, cara. O de Super NES eu acho que eu até conseguia jogar o Variable Gel, mas o Sailor Moon do Super NES não dava não, cara. E seria um bom jogo, cara. Com certeza receberia as críticas que esse aqui recebeu, né? Esse aqui, cara, na minha época, ele era conhecido no Camelô como Street Fighter de mulher, cara. Eu falei, como assim Street Fighter de mulher? Eu fui ver, era um jogo de luta que só tinha garotas. Eu falei, mas tá, né? Legal, né? É uma boa maneira de identificar. Ah, tá. A versão de Super Nintendo que era conhecido como Street Fighter de mulher, o nome na tela era todo em japonês, então... era passível mesmo, o pessoal não sabia o que estava escrito lá, então eles chamavam de Street Fighter mesmo. Opa, peraí. Meu celular tá... ele tá fazendo um barulho diferente do... ele tá fazendo um som diferente do som de bateria acabando, cara. Deixa aí que depois eu olho. Depois eu vejo isso. Aí, ó. Vai dizer que essa menina não é a Sazami, mano. Cara, a única diferença que existe, tirando a roupa, claro, a única diferença que existe entre essa menina e essa Sazami é a cor do cabelo e dos olhos, porque até o rosto das duas é igual, o tipo de olho desenhado nas duas é igual, o penteado, e se eu não estiver enganado, eu acho que até a bolinha, as bolinhas que ela usa para prender o cabelo são as mesmas, não tem? Só que a diferença é que uma tem cabelo azul e olho azul, e a outra tem cabelo rosa e olhos rosa, né? Você vê que até a similaridade da cor do cabelo com o olho foi igual, velho. O modo história desse jogo eu tava falando, né? Que
ele tem as fotozinhas durante uma luta e outra, né? Bastante imagens que aparecem. E o zeramento desse jogo é uma cena de anime. Igual a da abertura que vocês viram aí. Só que deve durar no mínimo uns 10 minutos, cara. É uma cena bem longa mesmo. Na época eu fiquei fascinado, é uma pena que eu não tava entendendo o que era dito, né? E não é muito demorado pra você pegar o jeito nesse jogo, não. As personagens, elas pulam com facilidade, né? Só que, é claro, eu tô jogando analógico. Se você jogar isso aqui no digital, fica difícil de você cometer esse tipo de comando, né? Você bate aqui no analógico, o personagem já pula. É, caso vocês estejam com dúvida o que é aquilo ali no meio dos peitos dela, aquilo ali é um isqueiro. E é, sim, ela usa aquilo ali. Você vai ver que aquilo ali é um isqueiro, no mínimo, movido a plutônio, né? Pela quantidade de fogo que sai daquilo ali. Essa personagem aqui, ela é tipo... nós precisamos de um Ryu nesse jogo aqui, cara. Então tá, a Yuka vai ser o Ryu do jogo, né? Ela é protagonista mesmo? Ah, caramba, que pena que ela defendeu. Pô, eu não mandei esse pulo pra trás. Foi bonito esse, hein? Voadeira, soco e diagonal pra trás com chute. Pra ela fazer esse chutão mais longo aí. Eu lembro que a primeira vez que eu vi imagem desse jogo foi essa personagem, foi essa loirinha aí. E eu vi uma imagem das personagens, eu não sei se aquilo é oficial, mas eu acho que era uma cena do anime que eu vi, em que as personagens ficavam com inveja dela, chamando ela de loira turbinada, não tem? É no mesmo sentido pejorativo, né? Cara, foi acidental esse combo aí, hein? Olha como que ela tá fazendo. Ah, ainda bem que deu pra escapar. Ah, morreu. Mas depois de conhecer todas as personagens desse anime, do anime no caso, né, na época, eu acabei gostando mais daquela amiga da Yuka lá, aquela outra garçonete. Nesse jogo tem a irmã dela também, né, que no Super NES não tinha, mas a irmã dela é bem mais nova. Se eu não tiver enganado, essa mulher aqui é a chefona. Aí, elas até conversam antes da luta começar. Deixa eu ver como que corta aqui, é com bola? Tá. Essa aí era a chefona da versão do Super NES. Mas eu acho que aqui não tem chefe, não. Se eu não estiver enganado, esse jogo funciona com sistema de... ele funciona com sistema de luta contra rival, não tem? Então, você tomar um pouquinho... Tá, essa mulher vai roubar um pouco mais. Já dá dando até pra ver que ela tá até... ó, atacando bem mais do que o normal. Ô... oh. Sai de perto. Eu não sei se eu vou tentar gravar outro gameplay desse jogo, não. Mas eu posso praticar com outra personagem. Se algum de vocês conhecia esse jogo antes... se já conhecia, provavelmente já conhecia, né? Que isso aqui ele não é tão underground assim também, né? Tá, eu vou tentar vencer ela sem gastar a barra. Que aí a gente guarda pro segundo round. Vocês perceberem, cara, os cenários desse jogo, eles foram feitos com duas camadas só. Você vê o gramado, as árvores e aquelas construções ali atrás, tanto essa aí na frente quanto aquele castelo que tá lá no fundo, é tudo na mesma camada, cara. Você não tem a sensação de profundidade desse jogo. E a segunda camada são aquelas nuvens ali atrás. Cara, eu arriscaria dizer que essa lua aí faz parte da primeira camada, não tem? Só que é um pedaço do cenário que tá vazio. E você... ah, ela tem mais um super, não tem? Ela tem um super com chute. Ela solta o poder, dá um chute e sobe com o Shoryuken. Bem legal. Beleza. Ainda bem que ela aceitou. Eu tô achando que o nível normal desse jogo é... tá bem fácil, cara. Mas é o nível normal, né? Eu não poderia assim... aí, ó. Vocês estão vendo isso? A garota, a rival que você derrota, aparece com a roupa toda rasgada no fim da luta. Meus amigos, isso na década de 90 e começo dos anos 2000 deu o que falar, hein, cara? E olha que eu nem acompanhava site de games, eu não acompanhava, não lia revista, mas todo mundo falava que esse aqui era o jogo onde você ganhava da garota e ela ficava pelada. Ficava nada. Rasgava 2 centímetros de roupa da mulher. Caramba, essa mulher parece aquelas que curtiu a noite inteira, ó, e tá voltando pra casa depois da festa. Volta desse jeito aí. Eu tô ligado. Vocês também, né? Vocês não são tão inocentes aqui no meu canal. Ok, ela tá no direito dela, claro, né? Uma mulher com essa aparência aí, faz o que ela quiser. Pelo menos com a maioria dos homens, né? Comigo não. Comigo não tem esse negócio de escravo, você já sabe o quê, né?
Eu chamei Yuka pra ela. Caramba, dá pra ver que essa mulher é bem maior que a Yuka, hein? E olha que... A Yuka é uma garota bem apelativa e bem grandona, se é que vocês me entendem. Cara, que sorte. Eu já tava fazendo combo com o Super, cara. Bem, se pelo menos ela... Se ela não tivesse morrido com aquele Shoryuken, ela teria tomado um Super na lata, né? Mas pelo menos eu economizei a... A barrinha. Beleza. Vamos bater nela só mais um pouquinho e tentar finalizar com o especial, né? Ah, a gente pode fazer o especial das bolinhas. Ah, eu apertei um soco só e saiu isso aí? Ah, então é o comando, né? É, eu devia ter feito só o comando básico mesmo. Tá, eu me lembro das outras vezes que eu joguei esse jogo, deu... Quando eu trancava a inimiga no canto... Nossa, olha o tanto de vida que foi. Quando eu trancava as inimigas no canto, eu ficava catando elas sem parar, só tentando apertar soco, não tem? A Yuka catava, a garota aparecia no chão muito rápido e a Yuka catava de novo. Fazia umas 3, 4 vezes seguidas, velho. Deve ser um erro de programação desse jogo aqui. Opa, já dá pra escrever nome? Tá, como que passa aqui? Vamos lá, deixa eu ver se a máquina vai me dar tempo de escrever, né? Opa, passou. Aqui. Não era pra letra ficar piscando assim, né? Pronto, quietinho. Já vai... É, não vai ter final, né? Aí, ó. Essa aqui seria... Esse aqui seriam as cenas de fotos que aparecem em diálogo do modo história, não tem? Só que esse aqui, no caso, é só pro modo arcade que eu acabei de jogar. Onde não tem chefe nesse jogo, pelo que eu tô vendo, né? Você enfrenta uma rival mesmo. Eu me lembro de ter enfrentado essa mulher aí como primeiro oponente, dependendo de quem você escolhe. Então... É, tá em japonês, não tem como a gente saber. Mas que pena que não tem uma versão, pelo menos em inglês, desse jogo, né? Daria pra jogar o modo história e entender pelo menos o mínimo do que tá acontecendo. Eu tô achando que essas duas que estão olhando aí são justamente a amiga dela lá. E aquela de cabelão azul tá na cara que é, né, velho? Só que a outra tá de kimono. Ou talvez essa seja a irmã mais nova dela, de kimono, em casa, né? Não vai ficar lutando karatê em casa usando roupa de garçonete, né? É, vamos admitir, né, pessoal? A Yuka é uma Mai Shiranui, né? Ela é praticamente uma Mai Shiranui usando mais roupa, mas com as mesmas proporções, se é que vocês me entendem, né? Infelizmente, o enredo aqui é zero, mas... É aquela, mano. Isso aqui em 2001, pra quem gostava de jogo de luta, isso aqui é diversão garantida. Nossa, eu só segurei um pouquinho o bola aqui e o jogo já começou a adiantar. Tá, se isso aí são especificações das personagens, não adianta nada porque tá tudo em japonês, né? Vamos cortar isso aqui. Nossa, apareceu até... Oxe, cortei até a marca do jogo, cara. Mas pelo menos fiquei ali com o apelido do meu canal registrado em primeiro, né? TGL. Advance Variable Geo 2. Muito bem. 1998? Caramba, quando eu joguei esse jogo ele já era velho. Beleza. Vamos voltar aqui pro menu. Deixa eu só entrar aqui nas configurações. Porque senão vai tentar... O jogo vai tentar repetir a abertura, né? Deixa eu ver aqui. É, o vídeo até que não ficou tão curto como eu pensei, né? De qualquer forma, mais um jogo de luta aí da série de dezembro da luta no canal. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage do Quietinho, Desenhos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E nesse exato momento vai entrar aí na tela o link, né? O card gigante para você ir para a playlist dessa série que eu tô fazendo aqui no canal. Durante dezembro de 2017 vai ser só jogos de luta como aleatórios no canal. Os principais vão estar aí, vocês já estão percebendo, né, que os principais estão aí, mas os aleatórios serão todos jogos de luta. Valeu, povão. Fui.